Gente. Olha meu time. Uma bosta. Vamos lá, gente. Vamos jogar, gente. Vamos jogar o modo online. Eu vou me arrepender muito disso, cara. Eu vou jogar o modo online, parceiro. Eu vou jogar o modo online, parceiro. Não é bom jogar o modo online, galera. Eu não sou bom, gente. Eu não sou bom. Eu sou horrível. Mas vamos lá, né? Fazer o quê? É o que acontece. Ó, e o jogo tá me dando a opção de voltar ainda, hein? Ah, o jogo tá me dando a opção de voltar ainda. Ele tá me dando a chance de eu desistir dessa merda. Eu vou perder, gente. A última que eu joguei, eu perdi de 4-0. Que legal, né? 4-0. 4-0, gente. Coisa boa, coisa boa. Eu adoro perder. Eu gosto de perder. Perder é legal. Só que eu sei fazer. Meu Deus, gente. A última que eu joguei, eu perdi. Era o Flamengo, cara. Impressionante, mano. Era o Flamengo também, gente. Tá, esse é meu time. Let's go. Esperar o otário. Aí. Otário não, né, gente? Otário não. Vamos ser mais humildes, né, gente? Vamos ser mais legais, gente. Vamos ser legais com nossos adversários. Esperar carregar, gente. Esperar carregar esse joguinho. Ai, meu Deus do céu. Corinthians, tá? Meu time do coração. Corinthians. Adoro Corinthians. A bola começa comigo, gente. Meu Deus do céu. Gente, toca a bola aqui. Nossa, já fiz o passe totalmente errado. Mas ele pegou. Então chuta daqui, chuta daqui. Corre, bicho. Vai, vai, chuta. Que foi isso, cara? Peraí, pegou no goleiro o chute, mano. Pelo amor de Deus, se não pegou no goleiro, eu vou ficar triste. Mano, pegou no goleiro, velho. Pegou no goleiro. Cucurella, cucurella. Nossa senhora, esse cara é muito chato, mano. Na moral, mas. Fuck this shit, man. Ah, mano. Travou, cara. O tempo tá desgraçado. Não. Isso. Vai, Romeu, vai, Romeu. Romeu e Julieta. Faz o passe aqui assim, ó. Coisa boa. Juliano Álvaro. Vinícius. Meu Deus, o cara tem Vinícius Júnior, mano. É, o Vinícius Júnior era do Flamengo mesmo, né? Mas, gente. Só passou passe errado, cara. Que raiva. Vai. Lamine Yamal. Lamine Yamal, que não vai nada mal, vai tudo bem. Juliano Álvaro. Ah, não passou, cara. Vai, Vinícius Júnior. Vai, Vinícius Júnior, não. Pega o Vinícius Júnior, no caso, né? Vamos, gente. Vamos ganhar, gente. Vamos ganhar. Eu quero ganhar, gente. Quero ganhar o jogo. O cara tem o Kai Havertz, mano. Kai Havertz no Flamengo, rapaziada. O spoiler aí. Putz, velho. Vai, seu merda. Mano, isso. O cara passa de todo mundo, velho. Vai, Martínez. A bola é nossa. Tiro de meta. Tiro de meta. Ter a visão, né? Ter a visão, porque não tem como. Não tem como. Passa aqui assim, ó. Faz esse passe assim, boa. Olha esse passe assim. Mano, o cara demora muito, velho, pra efetuar o passe. Ó, o dele também demorou muito. Deu pra ver ele que ele tentou chutar. Porque como. Ah, avança, seu otário! Mano. Cara, não é possível, velho. Vai, seu bosta! Mano, não. Não, era lá em cima. Meu Deus do céu. Gente do céu. Gente do céu. Gente do céu. O cara não corre, mano. Meu Deus, velho. Taca lá pra ele, pro Neymar Jr., vai. Neymar Jr. contra Kai Havertz. Não sei fazer. Ih, deixei no chão, otário. Ih, caiu no chão, seu bosta. Oh, isso aí foi. Deus, cara. Notificação, eu odeio essas notificações do YouTube, cara. Meu Deus do céu. Olha lá, ó, ó. Tá vendo? Isso não é legal, mano. O cara veio assim, deu uma cotovelada em mim. Toca. Nem toca direito. Toca. Tá. Vai, seu bosta! Meu, o que tá acontecendo? Chuta essa bosta. Tá, pelo menos o único chute ao gol foi o meu. O único. O único, tá ligado? O único. Mano, se eu perder esse jogo aqui, eu não vou gritar, mas eu vou pular do prédio. Vai, seu bosta!
Olha lá, o cara nem tenta pegar a bola, tá ligado? Que otário, mano. Vai, Neymar Júnior. Você, Neymar Júnior. Você vai... Ô, Neymar Júnior, cara. Aí, boa. Ô, Neymar... Meu Deus, mas não vai... Ai, Cucurella, seu merda. Vai, lá na frente. Meu Deus. Eu vou ficar louco. Vai, Lamine Yamal. No modo offline eu amasso, mano. Eu faço 5 gols, mano. 5 gols no Atlético de Madrid, no Barcelona. Barcelona não, que eu jogo com Barcelona. No Real Madrid, os bagulho louco. Ó. Não foi legal não, hein? Aí, pegou. Toca, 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 toca logo. Vai, Lamine Yamal, corre. Corre, Lamine Yamal. É você, sou mais Lamine Yamal. Chuta, faz o gol, por de Deus. Gente do céu, cara. É minha vingança, mano. Eu não vou ganhar de 4-0, mas eu vou tomar virada, com certeza. Tá, não vou ficar vendo não, porque também é desumildade, né? Ficar vendo bagulho, mano. Foi mal meu oponente, eu não devia ter feito isso. Mas se eu ganhar esse jogo aqui, eu vou ficar muito feliz, mano. Eu fico feliz, tá ligado? Eu fico felizão, tá ligado? Pô, pior que o time do cara não tá ruim, mano. Kai Havertz, tem Vinícius Júnior. Eu não sei quem é o goleiro dele, não consegui ver. Toca, desgraçado. Meu Deus do céu. Franca, não. Ah, aquele ali nunca vi, não. Fabiano Ruiz, vai, vai, vai. Julian Álvarez, chuta, chuta, faz o gol. Faz, faz. Eu tenho probleminha. Ai, que delícia, gente. Caraca, cara, ele tem jogo, rapaziada. Tá, agora o cara vai começar a brincar, isso, parceiro. Então toma aí, ó. De graça, confesso. Vai, vai na minha mão. Vai, Juliano Álvarez, daqui, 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 daqui mesmo. Vai, vai, vai. Pomba! Puxa! Mano, que chutão, velho. Ele quitou, otário. Cara, eu tomei 4-0 e não quitei, mano. Na raiva, eu tava quase quitando, mas não quitei. Mano, é a primeira vez que alguém quita jogando contra mim, velho. Cara, eu tô me sentindo muito bom, mano. Eu tô me sentindo um cara assim, espetacular, tá ligado? Um cara muito bom, sendo que eu não sou, mano. Eu não sou bom, mano. Esse aqui foi. Eu peguei um cara pior que eu, né? Pô, o cara tinha Vini Júnior, o Haver lá, mano. Tudo bem que eu tenho uns caras bacanas aqui também no meu time, né, rapaziada? Vamos. Pô, se o ba. Ô, rapaziada. Ô, mano. Se não contar minha vitória, eu vou ficar triste, mano. Vai, caramba. O que aconteceu? Por que tá assim? Mano. Mano. Cara. Aí, foi. Ganhei. Ganhei. Será que eu ganhei? Vai logo, desgrama. Para de carregar, mano. Que ódio. Vai, cara. Que feio. O que que tá acontecendo? Você venceu. Essa vai por conta da conexão ruim do seu adversário. Ah, conexão ruim do adversário. Ele quitou, paizão. Foi isso que ele fez, tio. Ele quitou. Ele quitou. Eu ganhei, otário, seu lixo, seu merda.